Bem-vindos ao canal Mundo Imprevisível, o canal que conecta você com muitas informações precisas, deixando todos bem informados. Siga o nosso canal, compartilhe e deixe o seu like. Dados do telescópio espacial James Webb mostraram que um exoplaneta ao redor de uma estrela na constelação de Leão tem alguns dos marcadores químicos que, na Terra, são associados a organismos vivos. Então, qual a probabilidade de que esse exoplaneta abrigue vida alienígena? Exoplanetas são mundos que orbitam estrelas diferentes do Sol. O planeta em questão é chamado K2-18b. Ele é assim chamado porque foi o primeiro planeta encontrado orbitando a estrela anã vermelha K2-18. A estrela em si é mais fraca e fria que o Sol, o que significa que, para obter o mesmo nível de luz que temos na Terra, o planeta precisaria estar muito mais perto de sua estrela do que nós do Sol. O sistema está a aproximadamente 124 anos-luz de distância, o que é próximo em termos astronômicos. Então, como são as condições neste exoplaneta? Esta é uma pergunta difícil de responder. Temos telescópios e técnicas poderosas o suficiente para nos dizer como é a estrela e a que distância o exoplaneta está. Mas não podemos capturar imagens diretas do planeta. Podemos descobrir algumas noções básicas, no entanto. Descobrir quanta luz atinge K2-18b é importante para avaliar o potencial do planeta para a vida. K2-18b orbita mais perto de sua estrela do que a Terra do Sol. Ele está distante da sua estrela a aproximadamente 16% da distância da Terra do Sol. Outra medida que precisamos é a potência de saída da estrela, a quantidade total de energia que ela irradia por segundo. A potência de saída do astro K2-18 é 2,3% em comparação com o Sol. Usando a geometria, podemos calcular que K2-18b recebe cerca de 1,22 kW em energia solar por metro quadrado. Isso é semelhante aos 1,36 kW de luz incidente que recebemos na Terra. Embora haja menos energia vinda de K2-18, ela se equilibra porque o planeta está mais perto. Até agora, tudo bem. No entanto, o cálculo da luz incidente não leva em conta as nuvens ou o quão reflexiva é a superfície do planeta. Quando consideramos a vida em outros planetas, um termo científico a ser usado é a zona habitável, o que significa que em uma temperatura média da superfície, a água estará em um estado líquido, já que essa condição é considerada essencial para a vida. Em 2019, o telescópio espacial Hubble determinou que K2-18b mostrou sinais de vapor de água, sugerindo que água líquida estaria presente na superfície. Atualmente, acredita-se que existam grandes oceanos no planeta. Isso causou uma onda de excitação na época, mas sem mais evidências, foi apenas um resultado interessante. Agora, temos relatos de que o James Webb identificou dióxido de carbono, metano e, possivelmente, o composto dimétil sulfeto na atmosfera. A detecção provisória de DMS é significativa porque ele só é produzido na Terra por algas. Atualmente, não sabemos nenhuma maneira de como ele é produzido naturalmente sem uma forma de vida. Todas essas indicações parecem sugerir que K2-18b pode ser o lugar ideal para encontrar vida alienígena. Mas não é tão simples assim. O método usado para determinar o que está na atmosfera de um exoplaneta envolve luz de uma fonte diferente, geralmente uma estrela ou galáxia, passando pela borda da atmosfera, que é então observada por nós. Quaisquer compostos químicos absorverão luz em comprimentos de onda específicos que podem então ser identificados. As chances de vida no exoplaneta K2-18b são baixas, mas não impossíveis.
Esses resultados provavelmente não mudarão as opiniões de ninguém sobre a vida extraterrestre. Em vez disso, eles demonstram a capacidade avançada de olhar para mundos distantes e encontrar mais informações. O poderoso olhar de Webb não está apenas em produzir imagens incríveis, mas em fornecer dados mais detalhados e precisos sobre os próprios exoplanetas e outros objetos celestes. É isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like e compartilhe o nosso link. Até mais!